Tá cheio de câmera aqui. Devo conseguir acessar depois de calibrar a arma. Ótimo. Elas serão bem úteis. Não tô vendo nada. Pode avançar. Tô indo. Porra! Quase pisei numa mina. Você tem que me avisar uma coisa dessas. Eu vou desarmar essa. Mas não vai dar se você não conseguir me dar cobertura, entendeu? É o Tsunami Tsuchigumo. Dá pra colocar no modo amigável. Mina desarmada. Avançando. Não consigo ver mais à frente. Tudo limpo? Posso ir? Nos encontraram. Vamos ter que meter bala. Me protege, vê. Capricha na mira. Soldado abatido, assume a posição. Porra, tem gente na minha cola. Inimigos! Perdem os drones indo na sua direção. Destrói antes que cheguem aí. Se junta, galera! Estão em desvantagem. Pressione! Eu não vou chamar.
Vacilamos que nem uns amadores, mas agora não tem volta. Pro elevador, vem comigo. Quase lá, Vê. Porra, finalmente. Você tá um pouco pálido. Você também não tá com uma cara muito boa. Dá pra ver que faz tempo desde sua última missão. Posso não estar no meu auge, mas diferente de você, tenho uma arma muito valiosa no meu arsenal. O quê? Essa malona de couro aí? Não, Vê. Experiência. Eu não nasci ontem, sabia? Já passei por muita merda também. Eu sei. Vamos trocar de roupa. Coloca seu visual novo e enfia aquele sorrisão falso na cara. A festa nos espera. Tá tudo pronto. Nossa, a sua cara tá ótima. Bora lá. Eu tenho que admitir que o Hansen mandou bem. A festa tá boa e ele com aquela sensação de realeza. Não tinha essas porra na minha época, não. Agora vai até ali e me ajuda, hein? Preciso lembrar como é o gosto de um champanhe de verdade. Como é? Essa área de manutenção fica onde? Estão feridos ou só acharam os corpos? Sim, senhora, pode deixar. Afirmativo. O 4 e o 7 vão trocar de posto imediatamente. Eu tô lá no bar, tá? É mais fácil. Tem comissário nacional, político, diplomata, celebridade, corpo executivo, chefe de gangue. Bom, o Hansen conseguiu mesmo. É como se ele estivesse cagando trufas e caviar enquanto o resto da nossa fura os pratos de baixo do modelo. Bom, eles querem um pouco do que ele tá servindo, né? Boas-vindas. Gostaria de um pouco de champanhe?
Por que não? Tenha uma noite agradável. E agora? Ela só falou pra vir até aqui. Ou ela vai falar com a gente depois, ou vai deixar alguma informação. Qual é o seu plano? Achei que você era o mestre dos planos. Eu sou, sim. Na minha direita, lá no fundo, naquela área, Vic. O cara de roupa camuflada que parece que acabou de sair de um quartel. Aquele é o dono da Black Sapphire, o Sr. Dogtown em pessoa. Kurt Hansen, em altos papos com o comissário de polícia de Night City. Pro público, ele diz ser contra as forças policiais. Mas nos bastidores, ele faz acordos e esquemas com os chefes da polícia de Night City. Evite ele e qualquer confronto. Além do mais, fique à vista. A Songbird disse que nos encontraria aqui. Vamos dar uma chance a ela. Vou pegar uma bebida e dar uma olhada. Qualquer coisa, me dá um toque. Não pressione as pessoas demais. Temos que manter as aparências. Finge que está se divertindo. Gin tônica, por favor. Então, eu estou procurando uma amiga. Ela disse que me encontraria aqui. Tá bom. E como se chama a sua amiga? Som. De origem coreana, na casa dos crimes. Acho que eu vi ela por aí. Se andar. Tava sozinho? Tava. Não. Eu vi ela com o pão. Seu. Tá por aí com outras pessoas. É uma delas. É, dá pra ver. Tá. Beleza? Se quiser, sim. Muito obrigado. Valeu. Tem as credenciais certas. Você só tem que falar a língua do Hansen. Você acha que o Hansen vai concordar em revitalizar 10% do perímetro por causa de uns slogans militares meia boca? Não foi o que eu quis dizer. É só mostrar uma projeção de lucros e perdas pra ele, sem ficar de rodeio. Você acha que eu fico de rodeio? Você assinou um contrato com Night City? Parabéns. Deixa o Hansen comigo, porque, sem ofensa, mas sei que você vai dar um jeito de cagar tudo. Ah, o sonho de restaurar a glória de Pacífica ainda não morreu. Ouvi o papo de uns investidores. Estão prontos para ver o dinheiro sumir no bolso do Hansen? Muita coragem deles.
Harvey, que bom te ver aqui. Não era o que se esperava? O que é meu cabelo? Ficou bem de vestido, hein? Ah, obrigada. Acho que foi isso que te impressionou. Ainda bem que você tá aqui. Não sei o que ia fazer sem você ver. De verdade. É bom te conhecer em carne e cromo. Nossa última conversa acabou de um jeito tenso. Então, aquele... Trilha, o seu amigo, que ajudou a gente a se reconectar. Eu fritei e matei ele, foi? Tu não matou o Slider. Foi a Barreira Negra. Tu teve sorte de não ter morrido junto. Meu tempo acabou. Não posso explicar tudo. Reed, eu cometi tantos erros. Tudo bem, Song. A culpa não é sua, é toda nossa. Nossa? A Myers e todo mundo, eu sei o que eles te obrigaram a fazer. Te forçaram até o talo. E eu não tava lá pra impedir. A gente conversa depois. Vamos tirar você daqui. Isso não vai rolar. Vai sim. A gente entrou, então dá pra sair. Confia. Não é isso. Eu tô morrendo, Reed. Que nem o V. E o Hansen tem a cura. Se fugirmos, nós dois morremos. O Helic tá matando o V. E a Barreira Negra tá me matando. Não posso desistir agora. Oh, a gente tá na mesma viagem pro inferno? Podia ter me avisado. Não tive tempo. Ainda não. Mas escuta, preciso de ajuda. Da ajuda de vocês. O Hansen tirou um equipamento de um bunker debaixo de Dogtown. Uma tecnologia que pode curar a mim e o V. A gente só tem que roubar. E o único jeito de fazer isso é ficar perto. Bancar a prisioneira. Sumi, caralho. A gente espera uma oportunidade e dá o bote. Vou ficar nos bastidores e pedir ajuda quando chegar a hora. Posso fugir quando conseguir a tecnologia. Nunca é simples com você, né? Ah, Song. Pode me apresentar, seus amigos? É raro eu não reconhecer os convidados da minha própria festa. E eu nunca esqueço um rosto. Kurt Hansen. Meu nome é V. Só V. Eu não vejo a Song há anos. Queria botar o papo em dia. Ah, agora eu entendi. Pra mim, reencontros são pra, tipo, recolher os cacos espalhados do coração. Ou dos dentes. Enfim, sempre dói. Bom, tô precisando de você, meu bem. Os políticos de Night City são loucos pra te conhecer. E pra impedir esses ratos famintos de devorarem Dogtown, a gente tem que dar uma migalhinha de vez em quando. Ao seu dispor, Kurt. Até mais, Vê. Beleza. Funcionou. Restabeleci a conexão assim que encostei em você. Interessante. Eu preciso pensar. E de uma bebida. Eu vou lá pra baixo. Vou explicar tudo. Você só precisa escutar. Tu mentiu pra mim, Song. Diz que tinha cura. Eu não vou nem falar de toda a merda que eu tive que passar por causa disso. Não era mentira. Eu só...
Não contei a história inteira. Vê, eu... Não dá pra explicar agora, é muita coisa. Mas eu preciso muito da sua ajuda. Tudo que eu quero é conseguir a cura pra gente. Esse sempre foi o meu objetivo. Eu não tô curtindo isso não, hein? Também não curto minha situação. A situação é uma merda pra nós três. Pronto, falei. E a cura? Como a gente consegue? Precisamos da matriz neural. Uma tecnologia secreta que incorpora as IAs além da barreira negra. A matriz está num sistema principal que o Hansen pegou do bunker. Esse sistema está travado e o Hansen não tem a chave. Esse é o problema. Matriz neural? Que porra é essa? Resumindo, é um armazenamento que contém uma IA presa em determinadas condições. Quando a IA é acionada, ela executa o que está estipulado nessas condições. Mas não dá pra entrar em detalhes agora. Não vai dar tempo. Tu tem um plano? Desembucha. O Hansen precisa de mim e de dois outros trilhas que trabalharam nessa tecnologia. Mal eles estão dispostos a vender os códigos de acesso. Um lance comum no mercado ilegal. Eles dão acesso e eu dou meu conhecimento para tirar a matriz e os dados do sistema. Vamos trabalhar lado a lado. E essa vai ser nossa chance. Aí você rouba os códigos e tira os trilhas da jogada. Daí você assume o lugar deles e se encontra com Hansen. E aí a gente vai tirar a matriz bem na cara dele. Tá. E os trilhas? É pra gente assumir o lugar deles? Como? Tecnologia de roubo de identidade. Agência especializada nisso. A Alex e o Reed sabem e vão te explicar. Ai, nunca imaginei que logo esses dois iam ajudar a gente. Esse trabalho, essa história toda do Hansen... Tá faltando algum detalhe aí, Song? Tu ainda tá escondendo alguma coisa. Não tenho tempo pra explicar as entrelinhas agora. Vê, por favor, a gente precisa da matriz. O foco são os trilhas, acha eles. Eles estão aqui, lá embaixo. Gêmeos ruivos lotados de cais. As varreduras da sua Kiroshi não vão funcionar. Tu não tá me ouvindo. A taça de champanhe logo ali. Separei informações pra você. Leva pro Reed, vocês vão precisar delas. Agora eu tenho que ir ver. Tô contando contigo. Songbird! Lá vai ela.